perguntinha para você, o seu cachorrinho aí da tua casa, te entende? Mas como é que você fala com ele? Hã? Sabia que dependendo da maneira que você conversa com o cachorro, ele entende tudo, mas tem que saber falar, o tom de voz. Venha ver, é interessante. A reportagem sobre isso é com o Fábio Guilin. Quer um presente, Naná? Quer? A relação de Ninha com a mascote Naomi é assim. É como se fossem mãe e filha. Ninha fala bem mansinho com a bebê. É sempre assim, quando a gente percebe, a gente já tá falando com ela, toda dengosa, né? Ai, nanazinha, fofinha. E ela responde na hora os estímulos. Claro, né? Não é boba. E a Naomi adora. Olha a alegria dela ao ver a mamãe chamando. Gente, vocês precisam perceber o olhar da Naomi quando a Ninha fala em presente. Quer ver? Olha só. Naná, você quer ganhar um presente? Oh, vai ganhar um presente hoje? Olha esse olhar, gente. Naomi tem quase 10 anos e desde bebezinha está com a Ninha. E a relação delas é exatamente isso que estamos vendo. Muito respeito e amor. Muita gente pode achar essa forma fofa e delicada de tratar os animais como uma espécie de mico. Mas se você não tem o hábito de tratar o seu cãozinho como se fosse uma criança, pode começar a fazer isso, viu? Porque funciona. Um artigo científico publicado essa semana revelou o que a gente já imaginava. Eles adoram ser tratados como se fossem bebês. Os pesquisadores fizeram observação em 37 animais. Todos eles, nenhum respondeu aos estímulos, como vamos passear, por exemplo, quando os donos trataram de forma mais fria. Eles gostam mesmo é de sentir as nossas emoções. Este adestrador de cães e especialista em comportamento animal concorda plenamente com o artigo. Eu chego pro cachorro, começo a falar, ai que lindo, ai que bonito, e você que gracinha. Ele já vai olhar para mim, já vai... Se eu falar de uma forma mais ríspida, ele vai, opa, isso é com um ser humano também. Quando uma pessoa que eu não conheço, eu chego carinhosamente, converso com ele educadamente, a pessoa vai ter muito mais respeito. Falando cada vez mais simples e mais infantil com ele, mais ele vai entender a gente. O especialista diz ainda que os donos devem ficar atentos a pequenos detalhes no comportamento dos animais. Cada vez mais eu tenho uma hierarquia formada dentro da casa, mais eles se tornam mais tranquilos, porque se eu mando, então eu mostro proteção. Então, se sentindo protegido, eu fico muito mais tranquilo. E se a sua relação com o seu cãozinho for igual a da Ninha com a Naomi... Quer um presente, Naná? Pode. Quer ganhar uma frutinha? Fique tranquilo. Vai ser longa e saudável. Pra gente, eles são umas coisinhas fofas, né? Uma fofura, né, Naná? E aí a gente fala assim...